Então vamos de atualizações, ó. Teto da sala quase pronto. Jess já pôs algumas paredes, né? Ali do lado das janelas. Aqui também, teto pronto. Toda elétrica e encanação está pronta e aprovada. Ó, a pia a gente mudou de lugar, vai ser ali. Antes ela seria aqui, mas a gente resolveu pôr ela ali na janela. Vamos ver pra lá. Jess ali, ó, fez algumas partes da parede. Ó, aqui também. Essa parede tá toda fechada. Teto quase pronto. O banheiro, toda a encanação, toda a elétrica. Tá tudo prontinho. Lugar do chuveiro, já colocou. Teto também. Olha esse quarto. Quase pronto. Ó, ali a laundry e um closet. Quase tudo já fechado. Teto também quase concluído. From afar, I could swear I thought you fell from the stars. Think about you day and night, girl, even when you're not around. I don't want it if it's not with you. Hey, I'm just keeping it straight, cause you got me feeling distracted. Let me show you the way, girl, I don't take it for granted. Why can't we just give it a go? Infatuated more than you know. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me why. Honest, tell me why. I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. I'ma say every day, you got me hypnotized. Take the shot on the dart, all we got is tonight. So can you call, cause nobody knows how far we go. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what's on your mind. Want you to know the silence so loud. I'm running out of patience. I need your love, babe. I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh, be honest, tell me what. Olha a evolução, pessoal, ó. Aqui em cima tudo prontinho. Hoje é dia dessa boniteza ser arrancada fora. Boniteza? Não, não acho que é uma boniteza, né? Mas ela vai ficar.
Confie no processo. Cozinha. Minha cozinha é tão titiquinha, né, gente? Mas é tão bonitinha. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem melhor. Ó, cozinha toda pronta, assim. Pronta, né? Falta, claro, finalizar. Mas olha a evolução disso aqui, ó. Muito bom. Hoje eu vou estar tirando todo esse lixo. Vamos virar aqui. Ó, o hall tá todo prontinho também. Banheiro ainda não, mas hoje a gente finaliza. Aqui o quarto também. Ó, muita evolução por aqui, pessoal. Por aqui também. Ai, que alegria ver tudo isso evoluindo. Por enquanto a gente vai cobrir atrás da lareira e depois eu vou fazer o meu projeto mais na frente. Ó, aqui que tínhamos tirado quase todo o lixo, né? Ficou só essa deca aqui, mas agora a gente vai ter que pôr mais um pouco. Oh, I'm slipping away, so don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze, so where do we go, nah, nah? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away, so don't let me go now. Your love is exceptional, it fills me up, it's out of control, out of control. Oh baby, I love the rush, it overflows, it's out of control, out of control. I'm in love, I'm in love. Vocês acham que aqui na construção a gente não tem uma mesa arrumada para almoçar? Claro que temos, olha aqui. Pratinhos, guardanapos e, uma pizza maravilhosa. Ajeitar o forro aqui. Vamos ajeitar o forro. Ups. Estão convidados a comer a pizza com a gente? Ai, meu Deus. Essa parte assim, ó, vai sair inteirinha. Porque ela é uma madeira. Uma só, né? Uhum. Ó, já tá saindo. Mas eu acho que eu tenho que pôr. Vai, mãe, vai, tá cortando. Oh, it's here. Good. Oh, you have for our bag extra. Look, and don't break any. Baby. Just take it out It's gonna this part. break how it Look. breaks. No. Look, listen. You have to take this side. Let me work. No. I want to save this stuff. Tem minha luva. Ele quer quebrar, sai quebrando tudo, sabe? Então, a decoração de Natal aí você, amor? Quiser aproveitar. Eu acho que essa mulher ou tinha gato. Ou... Será que era as coisas de Natal? Essa vai me salvar esse jeito aqui, ó. Que eu vou precisar dele ali atrás. Essa minha mãe. É, vai pegar o... There's one more here, too. Eu acho que era ninho de rato que tinha ali. Olha.
bricks. Ai, de perto. Don't break my bricks. Hey, get out of the way. Gélia, ela tem aquela bolinha assim, ó. Ah, mas tem mesmo. Meu Deus, my dream. Você vai deixar o... Ah, mas você não ia deixar? Pois é, mas a voltinha eu posso deixar, entendeu? Eu cobri só assim, ó. Meu sonho era uma escada desse jeito aí, de voltinha ali, ó. Escada? É, pra descer ali descer ali o escadinho ali, ó. Mas esse aí não é tão difícil de fazer, não? Pois é. Fazer o gesto pra mim. Be careful. Baby. Tem uma tela, tá vendo? Aí eles colocam massa pra fazer essa textura. É. Por ensinar muito bem. I don't think you have to take that out the bricks, yeah? Tem, mãe, porque fica... Tá... Ah, pra frente, ok. E as pintadas de vermelho antes, olha aí. A loucura. É que eu acho que isso aí foi de uma reforma, sabe? Mas o original que vai ser aquele. When you take it out this part, let DTL and go take the bricks. Okay, you need to stop now. You need to stop now. I'm gonna say. Ajuda, Tia. Salvar os bricks. Deixa eu ver se vai. Ó, peraí, mas assim... They're all loose right there. Pode pôr. Cuidado, Eita, quebrou. tem problema. Okay. Uai, ele tem outra coisa? Does that have to come out? I think so. It can, it's just a fake wall. They tried repairing this. A poeira. Aí, depois do lixo, ela faz assim, ó. É o quê? Ah, ela? A laranja. Pode estar pintada. Ele vai pesado? What you do, you know that all I think about is you. Say the things you say, I don't know how you